Meu nome é Dr. Gicó, seu médico de plantão. Pra que que eu tô fazendo aqui fora do hospital uma hora dessa? Pra que que esse tem meu sotaque tão esquisito desse? Será que esse médico teu não tem credibilidade pra me fazer alguma consulta online? Bom, da minha credibilidade, digo eu, sou formado pela FEBEM, né, FEBEM, pra quem não conhece, FEBEM, vou dizer, Faculdade de Especialista de Besterol de Massachusetts. Por que que fala assim? Foi criado uma cidade de um sotaque meio que estrangeiro, chamado de Pirapicuíba da Serra. É de lá que eu vim, é de lá mesmo. Bom, me apresentando novamente, meu nome é Dr. Gicó, seu médico de plantão, e minha credibilidade está aqui, aqui comigo. Um médico desse jeito usa tantos canetas assim, vocês viram, o médico é bom, deve ter bastante receituário, né? Diferente lá dos hospital, que fica lá cuidando dos outros, fazendo o melhor para si, para você e para todos. Bom, a minha especialidade é besteirologia, exatamente. Nós, besteirólogos de plantão, levamos injeção de ânimo para as pessoas, isso mesmo. As pessoas que têm problema, né? Aqueles problemas de espinha alabamba, chulé encravada, miolo mole, riso frouxo, que engoliram muito sapo na vida. Já engoliu muito sapo? Oh, é bem melhor você engolir uma perereca, que é bem menor, viu? Olha aqui que beleza. A diferença dos dois. São sapo tibúrcio, belarminda, tá? Isso aqui é mais fácil tirar do que esse, tá, gente? Isso aqui é um pequeno detalhe do Dr. Gicó. Seja bem-vindo à minha clínica, pode vir chegando, se sentando. Você que tá aí, murmurando com a família Dó Ré Mi. Conhece a família Dó Ré Mi? Dó de, ó, oh, dói aqui, dói ali. É, de reclamar o tempo todo. Só reclama, reclama e reclama. Reclama pra tia, reclama pra avó, reclama pra mãe. E a casa já não aguenta mais de tanta gente. Todo mundo de um lado, outro, o outro só nos aparelhos, né? E acaba não passando bem, gente. Acaba não passando, é o contrário, acaba passando mal. E não passando bem, vem as roupas, vem cá, tá cheio de roupa, tem bastante serviço aqui, se não tá tendo aí. E o Dr. Gicó vai trabalhar com o quê? Com esperança pra esse povo que precisa muito. Nem tudo tá acabado e só tá começando. E quem tá começando, não acabou. E nós vem aqui, pra segunda aquela filósofa, como que é o nome dela? Ô produção, por favor, como que é o nome daquela filósofa, mesmo? Nós vamos destruir a destruição que destrói o Brasil! Uhul! Vamos destruir lá! Levar emoção, alegria pras pessoas. Isso aí, gente. É, vamos lá? E começando agora no dia 1º de abril. Por que 1º de abril? Dia 1º de abril é o que mesmo? Eu vou deixar para responder amanhã, que é o dia. Hoje é dia 31 ainda. Tá bom para vocês? Só fazer um teste aqui para ver se fica bom. Vem para cá, curte, leva para os amigos. Que depois eu vou falar o que, que nós vamos fazer com tudo que a gente tem na mão. Um beijo para vocês. Até amanhã.